E vamos meditar apenas em dois versículos hoje. Reis 22, 27 diz assim: dizendo-lhe, assim diz o rei, prendei este homem no cárcere e sustentai-o a pão e água até que eu volte em paz. 28 diz: Micaías respondeu: se tu voltares em paz, o Senhor não tem falado por meu intermédio. Disse Mai: ouvi todos os povos. Aqui, irmão, nessa leitura, relata sobre a aliança entre Acabe e Josafá. Dois reis que a Bíblia vai nos dizer que Acabe foi um rei que fez o que era mal aos olhos de Deus e tomou por esposa a Jezabel, sacerdotisa de Baal e filha de Etibaal, desviando e trazendo também a idolatria para a nação de Israel. Então, quando se fala de Acabe, a gente vai entender que ele era um rei que tinha uma fé mista. Diga comigo assim, uma fé mista. Como assim uma fé mista, pastor? A sua confiança não era totalmente no Deus de Israel. Ele acreditava em Deus de Israel, Deus de Abraão, de Isaac e Jacó, mas também acreditava em Baal. Então a sua fé não era única, era mista. Uma hora ele clamava a Deus, outra hora ele clamava a Baal. Já quando se fala aqui do segundo rei, Josafá, você que está com a Bíblia aberta, acompanha comigo, 1 Reis, capítulo 22, o verso 4. 1 Reis, capítulo 22, o verso 4. Diz assim: então ele perguntou a Josafá: tu me acompanharás na luta contra Ramote-Gileade? Josafá respondeu ao rei de Israel: sou como tu, e o meu povo como teu povo, e os meus cavalos como os teus cavalos. Verso 5. Josafá disse mais ao rei de Israel: peço-te, porém, que primeiro consultes a palavra do Senhor. Então Josafá, ele é um rei crente, temente a Deus. Ele é o rei do reino de Judá. E Acabe do reino de Israel. Dividido, o reino sul e o rei do norte. A gente vai ver que Acabe, ele está com má intenção. Diga comigo, má intenção. A intenção de Acabe não era de fazer aliança. A intenção de Acabe não era de se unir com o outro reino para fazer uma só nação. Era tudo povo de Deus, todos escolhidos, porém um era temente e o outro era incrédulo. Um gostava de, antes de ir para a guerra, consultar a Deus. Você viu na leitura aqui que Josafá, ele faz o quê? Não, eu vou. Agora tem uma coisa: vamos primeiro perguntar a Deus. Oh glória, quem pode dar glória para Jesus? O que é que a gente aprende aqui? Que tem duas categorias de crente: aquele que vai sem orar, e aquele que só vai se primeiro Deus falar com ele. Aleluia. A gente aprende que quem tem confiança em Deus, ele não entra numa guerra se primeiro Deus não falar com ele. Quem quiser entrar, que entre, mas primeiro eu tenho que ter a direção de Deus na minha vida. Ô irmão,
A gente aprende muitas coisas com o passar do tempo. Eu passei por uma experiência, eu estava no meu trabalho, e um irmão ligou para mim, e na época eu era presbítero ainda. Disse: meu presbítero antes, o senhor pode vir aqui, a gente orar para expulsar um demônio de uma mulher aqui. Já tem uns 5 irmãos agarrados com ela aqui, o demônio não quer sair. Aí eu, não orei, não perguntei a Deus. Disse: vamos lá, irmão, vamos tirar esse demônio em nome de Jesus. Peguei, fechei a porta do meu trabalho. Aí deixei de trabalhar, deixei de ganhar o meu pão de cada dia. E fui. Quando a gente chega lá, estava a mulher lá, supostamente endemoniada. Tinha 2 irmãos, 2 agarrados na perna, 2 agarrados no braço, e ela gritando que nem um bicho. Aí eu olhei a cena assim, e disse: vamos orar, né? Vamos orar. Sai em nome de Jesus. E nada do demônio sair. Aí eu fiquei: que demônio diferente é esse, que eu nunca vi dessa categoria. E vamos orar, vamos orar. Sai, não sai, o pior. E o suor já saindo assim, pingando. Até a mulher se arretou, olhou para mim e disse: você é insistente, viu? Aí eu disse: não, que demônio diferente é esse, que vai olhar para mim e vai me chamar de insistente? Eu disse: mas solta essa mulher. Não, mano, se soltar ela, ela vai quebrar tudo. Eu disse: não, vamos soltar ela, rapaz. Solta, não solta, solta, não solta. Aí chegou mais 2 irmãos. Aí disse: não é possível, aqui tem quase 7 homens, ela vai dar uma pisa a gente tudinho. Solta ela. Soltou. Quando a mulher soltou, ela disse: graças a Deus que me soltaram. Ela fez logo assim, eu digo: oxe, que demônio diferente é esse dessa mulher? Só, irmã, só está com o demônio. Disse: ai, mas quem é Jesus para a senhora? Jesus é o Filho de Deus. Jesus é bom? Jesus é bom. Um demônio vai dizer que Jesus é bom, irmão? Uma pessoa endemoniada vai dizer que Jesus é bom? Você só está endemoniado? Eu estou endemoniado. Então diga glória a Deus. Eu disse: glória a Deus. Aí saí. Vocês vão tirar o demônio dela aí, né? Eu vou ali na sala. Cheguei na sala. Disse: essa mulher, só irmã, é direto assim. Os crentes vêm aqui direto e ela faz esse show. Ah, rapaz, é um show, né? Quer dizer que não tem demônio não, tem não. Aí voltamos lá. Disse: ó, irmão, vamos embora, viu? Mas vamos embora. Ela só está com o demônio mais não. Não, mas eu estou perturbada. Eu estou com vontade de me matar. Você só está com vontade de se matar? Tá. Então fecha os olhos aí, vamos orar. Não, pastor, não ore não. Na época eu não era pastor não, né? Não ore não, senão ela vai cair. Eu disse: não bota a mão não, vamos orar. Aí oremos. Ore comigo, orou. Ninguém bota a mão nela. Não botou a mão, a mulher não caiu. A mulher recebeu a oração. Eu vim embora. Aí no caminho eu vim conversando com Deus. Só faltava Jesus dizer assim para mim: agora que tu vem conversar comigo, né? Diga para o seu irmão: não entre numa guerra sem antes conversar com Deus. Por quê, irmão? Porque tem muita gente que gosta de fazer teatro. Tem muita gente que gosta de aproveitar da situação. Tem gente que, irmão, não é malandro, porque nem tudo é demônio não, irmão. Uma vez saiu na capa do jornal um desenho de um demônio e o título assim escrito. O título estava escrito assim: também tudo é eu. Os irmãos estão entendendo? Ah, mas fulano, ele me roubou. Disse: não, foi demônio. Será que foi o demônio, irmão? Ou é a pessoa que é malandra por natureza, tem aquela natureza dela de enganar, de roubar, de mentir, de usar de falsidade? A gente tem que fazer como Josafá. Primeiro perguntar a... Oh, glória, eu estou sentindo Jesus aqui. Quem pode dar um aleluia que nem a irmã Mari deu ali? Um glória para Jesus. Josafá não sabia, mas Acabe estava usando de engano para com ele. Porque qual era a intenção de Acabe? A intenção de Acabe era ir para a guerra. Quando chegasse na guerra,
o rei Josafá morresse e ele tomasse o seu reinado. Veja que ele usou tanto de engano, tanto de malandragem. Quem está com a Bíblia aberta vai acompanhar comigo. Primeira Reis 22 e o 30. Veja que o Acabe está usando de engano com Josafá. O que ele diz? O 22 e o 30. O rei de Israel disse a Josafá: eu me disfarçarei e entrarei na batalha. Tu, porém, veste as tuas trajes, né, ou vestes, ou seja, vestimenta real. E aí diz assim: disfarçou-se, pois, o rei de Israel e entrou na batalha. Quando Acabe chama o rei de Judá, Josafá, para a guerra, ele diz assim: vamos nós dois para a guerra? Vamos guerrear por Israel? Ó, parece ser uma coisa bonita, sim ou não? Eu vou traduzir para que você entenda melhor. É como se fosse um crente dizendo: vamos nós dois entrar no jejum, vamos orar pela família. Mas nem todo mundo que está te chamando para orar é para orar, Jesus. Nem todo mundo que está dizendo ser teu amigo é teu amigo. Nem todo mundo que está dizendo ser vítima é vítima. Tem gente que é especialista em enganar, irmão, em seduzir e se aproveitar da bondade do próximo. Mas o Espírito Santo é aquele que revela o profundo e o escondido. E tirou a noite de hoje para falar comigo e para falar contigo, para dizer assim: atenda para a minha palavra. Eu estou sentindo Jesus aqui, irmão. Oh, glória. Ele disse assim: vamos nós dois para a guerra? Agora, como é que vai os dois reis para a guerra? E ele diz assim: eu vou me vestir, vou me disfarçar. Diga para o seu irmão: o disfarçado Deus vai revelar. Quem pode dar glória para Jesus? Vamos nós dois para a guerra? Tu coloca as vestes de rei e eu vou disfarçado. Irmão, o Josafá, um homem de Deus, um homem de oração, ele nem viu a maldade, ele nem percebeu o engano que estava sendo feito com ele. Mas o interessante é que antes de ir para a guerra ele fez o quê? Consultou. E na leitura que a gente fez, o profeta Micaías disse assim: vocês vão para a guerra, mas vão perder. Deus não vai dar a vitória para vocês nesta guerra. E tem uma coisa, nessa guerra aí, o rei Acabe vai morrer. Aí o rei Acabe diz assim: eu morrer? Veja, irmão, que antes de Micaías, a Bíblia nos diz que passou mais de 100 profetas. Diga comigo: 100 profetas. E o interessante é que todos eles que passavam diziam assim: Deus é contigo, Deus vai te dar vitória, Deus já entregou os teus inimigos nas tuas mãos. E o rei Josafá, ele ouviu todos esses profetas, mas ele não sentiu Jesus. Eita glória! Porque Jesus disse o quê? Eu sou o bom pastor e e as minhas ovelhas, eu sou o bom pastor e as minhas ovelhas conhecem a minha voz. E sabe quando eu estou falando. Jesus estava dizendo para mim e para vocês assim: tem muita gente se passando de profeta aí, mas você sabe quando sou eu que estou falando e quando não sou eu. Quem sabe, quem conhece quando é Jesus aqui? A profecia era boa, a profecia era de vitória, mas Josafá não sentiu. É tanto que ele vai dizer assim: ó, Acabe, não tem mais nenhum profeta aí não, terminou tudinho. Aí Acabe vai dizer: tem um,
Micaías, mas ele só profetiza coisa ruim. Porque Micaías tinha compromisso com Deus, não tinha compromisso com o homem. Micaías dependia de Deus, não dependia do homem. O negócio de Micaías era com Deus, não era com o homem. Poderia ser o rei ou quem for, se Deus mandasse falar, Micaías ia abrir a boca e ia entregar, porque o compromisso dele era com Deus. Levante sua mão para dar glória, porque a palavra está dizendo para mim e para você: o teu compromisso é comigo, não é com o homem. Você não foi chamado para agradar o homem, você foi chamado para me agradar. Então entenda, ainda que alguém não goste de você, ainda que não queira conversa com você, não queira lhe dar crédito, a palavra está dizendo: o teu negócio é comigo, o teu compromisso é comigo. Diga para quem está do seu lado, diga assim: você não foi chamado para agradar os homens. Ah, mas eu não gosto dele, eu não gosto dela. Micaías está indo. E o interessante é que antes dele chegar para profetizar, os profetas disseram assim para ele: olha, todo mundo aqui profetizou a vitória. Olha lá o que é que tu vai falar. Tu tem que falar o que a gente disse. Tu tem que dizer o que a gente falou. Ei, irmãos, ei. Ainda que alguém chegue para você e diga assim: mas todo mundo está indo, todo mundo está no mesmo passo, está todo mundo na mesma dança, está todo mundo seguindo desse jeito. Você tem que dizer que nem Micaías: eu só vou falar aquilo que Deus manda. Oh, glória. O que é que Micaías estava dizendo? Eu só vou fazer o que Deus manda. Eu só entro onde Deus manda. Eu só ajudo onde Deus manda. Só coloco o pé onde Deus manda. Meu negócio é com Jeová. Oh, glória! Então, o Acabe, o terrível, ele vai para a guerra disfarçado. Mas Deus já tinha dito. Você vai, mas não volta. E o interessante é que antes dele ir para a guerra, onde a gente fez a leitura, ele disse assim para o profeta: prenda esse profeta, coloque ele no pão e na água, quando eu voltar eu vou tratar com ele. Antes mesmo de Micaías ser preso, ele disse: o quê? Voltar? Se você voltar, Deus não falou na minha boca. Eita glória! Será que o homem tem a certeza? Porque tem gente que é assim, tem medo de ameaça. Tem medo do que estão falando. Não, ei, irmão, se é Deus na tua vida, oh glória, praga nenhuma maldição, nenhuma inveja, nenhum espírito de engano, nenhuma palavra contrária, nenhuma palavra de maldição, nenhuma palavra de macumbaria, de olho grande, praga nenhuma vai chegar na tua tenda. Se tu tem a certeza que Deus é contigo, nada disso vai acontecer. Micaías disse: o quê?